tarde. Francisco Andrade, do Grupo Car Sistema. Estamos mais uma vez presentes na Motortech em Espanha com stand próprio, a empresa espanhola que faz parte do nosso grupo, Car Repair System Espanha, a irmã da Car Sistema portuguesa, da Car Repair System Itália e França, está presente mais uma vez, repito, com um stand próprio, onde apresentamos a nossa imensa gama de produtos. O grupo Car Repair System, a marca Car Repair System, pretende ter um portfólio que cubra todas as necessidades de qualquer oficina de repintura automóvel onde estamos presentes, e neste ano, em concreto, estamos a apresentar com um grande orgulho, sobretudo, uma gama de produtos nova, que são as máquinas de polir e de lixar elétricas sem fio, contribuindo de alguma forma, traduzindo de alguma forma todo o nosso esforço e empenho para o ambiental. O Grupo Car Repair System é neste momento certificado também pela ISO 14001, traduzindo essa certificação, esse esforço ambiental de proteção, ou seja, comercialização de produtos amigos do ambiente, e esta nova gama que estamos a apresentar, produtos elétricos, vai também nesse sentido. Então, como vê, o stand cumpre um patamar de excelência a que a feira está ela própria habituada e já nos exige, e muito felizmente temos recebido a visita de todos os nossos clientes de Espanha e alguns de Portugal também, que aqui se apresentaram, e é com imenso orgulho e satisfação que os vemos, e vemos esta família forte e a crescer em Espanha e neste momento em todos os lugares onde estamos também, fora de Espanha e na Europa, e já estamos neste momento a exportar para clientes do Uruguai, Chile, Equador, Colômbia. Portanto, é de facto uma satisfação grande que nos dá ver este projeto a chegar tão longe e tão rapidamente.